O conteúdo técnico e editorial deste programa é única e exclusiva responsabilidade de seus idealizadores. Conteúdo livre para todos os públicos. Olá pessoal, tudo bem com vocês? É o programa da Tamir chegando mais uma vez, resfriada, com tosse, o tempo úmido chegou e daí já começa as gripes, começam os resfriados, infelizmente, né? Mas estamos bem, o importante é isso. Hoje no programa nós estamos recebendo uma biomédica esteta, a Rosineire Schmidt. Então, hoje nós vamos falar de beleza. É o que eu mais gosto de falar, é de beleza, gente. É tão bom poder falar de beleza. É bem melhor do que, às vezes, a gente estar falando de doença, né? É bom a gente falar dessas coisas boas. Mas o nosso trabalho é isso. A gente fala de tudo um pouco. A gente fala de prevenção. Até na área da beleza, nós temos que falar de prevenção, né? Quando que nós devemos começar a cuidar da nossa pele, por exemplo, né? Para retardar o envelhecimento. Então, é tudo o que nós queremos, não é? E hoje nós vamos falar, então, com a Rosineire a respeito de beleza. Mas eu volto com ela já já, depois do comercial. Em nome de Cooperativa Sicredi, quem coopera cresce. Casa Matos, que está com novidades lindas para os dias frios, muitas coisas boas. Conosco também Dr. Augusto Legnani Neto, oftalmologista, cirurgião e professor universitário. E lembrando vocês que o Dr. Augusto Legnani Neto estará inaugurando a sua clínica, seu sonho, né? Sonho acalentado que a gente fala de tantos anos. Breve uma clínica linda, né? Linda. Ele e o especialista Dr. Paulo Howe. Então, aguarde, dentro de poucos dias estaremos apresentando para vocês a nova clínica. Aguardem! Conosco também a Laborderme, né? A farmácia de manipulação, que pode ser a sua farmácia de manipulação de sua confiança, porque é da minha, com certeza. Faz muitos anos que a Laborderme prepara todos os meus produtos, né? E eles trabalham com centenas e centenas de produtos. Eu vou e volto já já com vocês, com a minha entrevistada. Abra uma poupança. Poupe, poupe a beça. São milhões em prêmios. Entre nessa festa. E leve com você. Seu sonho mais louco. Concorra a milhões. Lindos no seu bolso. Promoção Poupança Premiada Sicredi. Traga sua poupança pro Sicredi e concorra a 2 milhões e meio em prêmios em dinheiro. Já de volta do nosso comercial, então vamos conversar com a Rosineire Schmidt. E vamos falar sobre harmonização facial, que é o assunto do momento. E cada uma delas, né? Quem trabalha com harmonização biomédica esteta, elas têm as suas particularidades. E é isso que eu gosto de ir em busca, é isso que eu quero descobrir. E elas têm. Pode escrever. Tudo bem contigo? Tudo bem, Tamiris. Tudo bem. Como é bom olhar para o rostinho que não tem ruga, né? Tudo bonitinho, lisinho. Tanto o rosto quanto um colo bem, né, ajeitadinho. 38 aninhos hoje. Sério? Ela está de aniversário, é verdade, ela tinha até comentado comigo, é bem no dia do meu aniversário a entrevista. Verdade. Que Deus te abençoe. Amém. E felicidades. Obrigada. E que o seu caminho brilhe cada vez mais. Obrigada. Então vamos começar. Aqui muitas pessoas, muitos profissionais passam e falam sobre harmonização facial. Mas o que, que é de verdade uma harmonização facial? Então, Tamires, as pessoas acabam confundindo um pouquinho, falam, ah, fazer harmonização, às vezes
eu vou preencher o lábio, né? Ah. Você tá fazendo uma harmonização também, né? Mas a harmonização facial, ela engloba um todo, a face inteira. Por isso que a gente fala harmonia, é a harmonia do rosto. Exatamente, harmonizar a face, né? Então, às vezes, um lábio que não tá muito proporcional, ele tá fininho, então a gente faz um preenchimento, né? Deixa ele mais harmônico. Às vezes é um queixinho que tá um pouco retraído, então a gente faz o preenchimento, traz esse queixo um pouco mais pra frente, né? Harmonizando. Então, a harmonização, ela é um conjunto, ela engloba toda a face, né? A gente pode estar fazendo a harmonização facial de acordo também com a necessidade de cada paciente, né? Tratando umas ruguinhas, tratando a pele, tratando os sulcos, né? Então, tudo isso, ele é a harmonização. Então, é para vocês observar que as coisas, às vezes, não são bem daquele jeito que todo mundo imagina, né? Fez o lábio ou uma toxina botulínica, já fez a harmonização facial. É um conjunto de situações, né? E qual a diferença entre, já que eu falei, né, toxina botulínica, que eu acho que é uma das coisas, é um dos produtos de beleza, vamos falar assim, mais usado hoje, que é a toxina botulínica, o famoso Botox. Vamos falar um pouquinho dele? Vamos. Porque ele é maravilhoso. Isso, né? Quem não ama, né? Verdade. Então, assim, primeiramente, a gente precisa explicar que Botox, ele é uma marca, né? Isso. Então, acabou sendo conhecida, mas, na verdade, você está fazendo toxina botulínica. Isso mesmo. Hoje, existe vários no mercado, várias marcas de toxina. E que não é preenchimento. Exatamente. É preciso também fazer essa distinção, né? E o Botox, ele é o carro-chefe hoje na clínica, né? O que todo mundo hoje está fazendo também, está procurando. As pessoas começaram a entender um pouquinho a importância de estar fazendo o Botox preventivo, né? A toxina botulínica preventiva. Para não quebrar a pele. Exatamente, exatamente. Porque o que, que acontece? Quanto mais movimento você vai tendo, quanto mais movimento essa pele vai dobrando ali, ela vai criando uma cicatriz. É. Então, às vezes, a pessoa fala assim, não, eu não vou fazer toxina botulínica, porque eu não tenho muitas ruguinhas, né? E daí ela deixa para procurar quando o estágio dela já está bem avançado. As ruguinhas dobraram. Isso, exatamente. Quando as ruguinhas ali, elas já se multiplicaram bastante. Isso. Mas é bem assim. E gerou uma cicatriz. Então, muitas vezes a gente precisa complementar tratamentos. E a toxina botulínica, ela não deixa de agir por si só, a gente precisa de outros tratamentos para poder complementar e para poder minimizar as ruguinhas. Verdade. Você faz preenchimento facial também? Também. Adoro fazer tratamentos com preenchimento. Agora, você faz o lift temporal também, o não cirúrgico? Faço também o lift Qual temporal. Qual dos dois é melhor? Tamires, eu hoje prefiro a técnica de preenchimento. Né? Vamos falar que você vai optar pelo preenchimento facial. Eu já fiz há muitos anos atrás. Eu fiz em Curitiba até quando eu fiz. Acho que foi no ano 2000. Eu gostei muito, muito. Porque na época eu tinha emagrecido 34 quilos. Então, para mim, foi muito, muito importante na época. E durou um bom tempo. Ele ficou legal por um bom tempo. Uhum. Por isso que eu acho que o preenchimento facial é bem mais interessante do que você fazer o lift temporal, né? Que é quase um efeito Cinderela. É algo meio de momento, é pouco tempo. E o preenchimento, ele fica legal por um bom tempo. O que que acontece? O lifting temporal, eu gosto hoje de fazer, é como se fosse a cereja do bolo, né? Então, não adianta muitas vezes você tá fazendo o lifting temporal como a primeira escolha. Muitas vezes você precisa preparar essa pele antes, sustentar essa pele antes, né?
E aí sim optar por estar fazendo o lifting temporal. Então Agora, esse, o lift temporal, não cirúrgico, tem o cirúrgico também. O cirúrgico dura bem mais, eu acho, né? o cirúrgico ele já deixa uma É quase que uma cicatriz, plástica, é né? uma plástica, É uma plástica, né? exatamente. Então, o lift, ele é com fios. Fios de sustentação. Exatamente. A gente coloca fios de sustentação nessa região aqui, Por isso que a né? gente fala Mas ela. temporal, porque na têmpora. Isso. Ele fica ancorado no couro cabeludo, né? Isso. Você sustenta, né? Aham. Toda essa região da face, né? Mas às Verdade. vezes, se a face ela tá muito flácida, muito pesada, você não consegue o efeito Não, esperado. você está conversando. Você está em movimento. Isso. Então, eu vejo assim que ele vai 2, 3 meses, ele já vai laciando. Se a pele não estiver muito preparada, Ela ele vai perdendo. vai perdendo o efeito. Tem idade para fazer isso? O lifting temporal? Não, não tem idade. Não tem idade. Não, não tem idade, mas tem as indicações, né? Ok. Vamos falar do bioestimulador de colágeno. Eu já fiz matéria lá em Foz a respeito do assunto. Mas diz que é muito importante a gente fazer, né, o bioestimulador de colágeno, tanto homem quanto mulher. Exatamente. Não tem, gente, não é só para as mulheres. Hoje o tratamento se estende para os homens também. Os homens gostam de ficar bonitos também, né? Depois outra, cá entre a gente, a mulher está bonita, o homem também tem que estar. Concordam? Verdade, verdade. Bioestimulador, hoje eu falo que se as pessoas entendessem o quanto É importante? é importante, elas fariam isso bem mais cedo, Você ia né? correndo para a clínica agora. Não sei se ia achar alguma Exatamente. aberta, mas enfim, tem amanhã. Exatamente. O bioestimulador, então, ele vai fazer o rejuvenescimento, né? Ele vai ativar ali, novamente as células a produzirem o colágeno, vai melhorar a elastina, ele deixa com um viço, né? Eu fiz, foi o quê? Há 4, 5 dias atrás, então não deixa marca, não deixa cicatriz nem nada. É um procedimento muito tranquilo, um procedimento também Não muito te tira do seguro. trabalho? Não, não, não tira do trabalho, É bom, hein? né? E é perfeito, porque assim, nós vamos perdendo o colágeno no decorrer do passar dos anos. Diz que a partir dos 23, 25 anos já. Exatamente. Triste, hein? Mas é Então, verdade. imagina que você nasce ali com o teu banco cheio de colágeno. À medida que você vai envelhecendo, você vai tirando dessa poupança, mas você não está repondo mais. Você está consumindo sem você repor. Vai chegar uma hora, essa conta não vai bater. E quando a gente vai se olhar no espelho, você já vê aquela face bem derretida, aquele rosto, né, com um aspecto de cansado. Aí é onde bate o desespero. Então eu falo, hoje é muito melhor que você previna. O teu investimento prevenindo, ele é muito menor do que o investimento para recuperar esse tempo perdido, E ela falou tudo. né? Isso. Diz que todos nós devemos fazer essa poupança. Todos nós. Porque quando você precisa, está lá, né? Mas sempre repondo. É a nossa manutenção. É fazer, mas tem. Quanto tempo? Eu acho que fala manutenção, é isso, né? É, Na você tem que verdade, estar refazendo, né? exatamente, na verdade você não deixa de envelhecer. Sim, Quando é dia algo após que dia. você vai fazer, por exemplo, eu vou fazer hoje e vou fazer daqui a 5, 10 anos, né? Porque esse tratamento ele não vai deixar parar você no tempo e não deixar mais você envelhecer. Você vai estar envelhecendo. A gente envelhece todo dia, né? Todo ano. Né? Ou seja, você está consumindo colágeno durante esse tempo. Então ele vai das indicações, né? Cada caso é um caso. Às vezes uma sessão já é o suficiente, duas até três sessões. Depois a gente recomenda aí uma sessão a cada 18 meses, mais ou menos, para manutenção. Primeiro, 18 meses? 18 meses. Então é um benefício muito É interessante, um é bom um investimento, hein, ótimo. gente? Vale a pena. Investir hoje em você vale muito a pena. Sempre.
É o nosso cartão de visita, você fala. Nosso cartão de visita é nosso rosto. É o nosso rosto, exatamente. É o nosso cartão de visita, Sim, né? Você vai conversar com alguém, o que, que chega primeiro? Nosso rosto. E tem algo melhor do que você se olhar no espelho e você tá feliz consigo mesma, né? Hoje eu olho assim, eu acho que eu tenho muita coisa ainda para melhorar, né? Tô melhorando aos pouquinhos, mas às vezes eu pego as minhas fotos de 30 anos e eu falo, nossa, eu envelheci muito bem. Envelhecer com qualidade. Né? Tô envelhecendo bem, tô envelhecendo de uma forma mais saudável. Né? Entender também que alimentação, ingestão de água, né? Tudo isso também é essencial. O nosso corpo, ele transmite, né, de dentro também para fora. Verdade. Né? A gente precisa desse autocuidado também. Verdade. Você falou algo que uma vez uma atriz falou isso para mim, numa entrevista. Dercy Gonçalves. Olha! Verdade. Ela estava com 90... acho que 89, 90 anos, acho que foi isso, numa entrevista, ela falou, até que houve uma pergunta, né, para ela, daí ela falou que nós temos que cuidar de dentro para fora. Isso é primordial, ela falou. Isso. Nós temos que estar jovem lá dentro para mostrar aqui que nós estamos jovens. Né? Não é daqui para dentro, é de lá para cá. Então, é muito interessante. Nós estamos falando sobre o lift facial temporal, que é fio de sustentação. Exatamente. O fio PDO também é um fio de sustentação, mas é feito diferente? Tem o fio, né, para lifting temporal não cirúrgico. Uhum. Né, ele pode ser também o fio de PDO. Nós temos os fios de PDO que ele possui umas garrinhas. Sim. Né? Para poder fazer a sustentação também. E nós temos os fios de PDO liso. Hoje o que eu mais utilizo na clínica são os fios de PDO liso, para fazer justamente o estímulo de colágeno. Né? Esses fios de garrinha, muitas pessoas vão lá na clínica procurando também e falam, ah, eu quero levantar toda a face, deixar erguidinha, né, com fiozinhos de PDO. A gente precisa entender que são algumas garrinhas ali, ele não tem aquele potencial de levantar toda a estrutura anatômica ali da face, todos os tecidos da face, né? Então, ele tem um efeitozinho, mas ele não tem uma durabilidade muito boa. O que vai acontecer é o estímulo de colágeno produzido por esse fio, né? Mas entre o estímulo de colágeno do fio com garra e o fio de PDO, eu tenho a minha preferência, que são os fios de PDO. Pode vir outro profissional, ou os fios de PDO liso, tá? Pode vir outro profissional e falar assim, não, a minha escolha é pelos fios temporais com os fios de PDO com garra, né? Vai da habilidade do profissional também, vai do conhecimento do profissional, né? Hoje, pelos meus estudos e tudo, eu vejo muito mais benefícios com os bioestimuladores de colágeno e os fios de PDO. Tem regiões da nossa face que nós não podemos fazer estímulo de colágeno. Então, a região, por exemplo, aqui da testa, orbicular dos olhos, nesses casos onde você não pode fazer o estímulo de colágeno, através dos bioestimuladores, a gente faz o estímulo de colágeno com os fios de PDO, né? Já o lifting temporal é aqui em cima, nessa região temporal, que ele suspende, né, todo o esmalte, então ele traciona. Mas como eu já te disse, se essa pele não estiver muito bem preparada antes, o efeito ele acaba sendo bem cinderela. Agora, para ficar bom também e aguentar um pouquinho, você tem que estar com toxina botulínica, Botox, porque ele vai ajudar a dar uma sustentação, ao menos ele dá um ar de sustentação, porque ele te estica um pouquinho. Na verdade, a toxina botulínica tem ainda uma certa confusão, né? Como que age a toxina botulínica? Ah, eu vou fazer Botox na boca, eu quero fazer Botox na boca, né? Não, é preenchimento, a gente faz na região ali onde você quer preencher ou na região de sulcos, né?
A toxina botulínica, nós fazemos ela mais na região da testa, na região orbicular dos olhos. Pode também estar fazendo na região do platisma, tá? Ajuda a fazer botox aqui? Ajuda na região do pescoço. Olha que boa notícia. Vou esse fazer. Esse platisma aqui, puxa, ele traciona toda a face para baixo. Exatamente, ó, o seu é bem forte. Então, ele traciona toda a face para baixo. Né? Quando você aplica o botox aqui, nós temos o efeito Nefertiti, que a gente fala. Dá aquela afinada no rosto também. E ele melhora também a pele ali do pescoço. O botox, a ação dele é na musculatura, né? Então, ele age na forma muscular ali. Ele, na musculatura, ele minimiza, né, essa contração que a gente faz e aí diminui as linhas de expressões. Né? O botox, ele, a principal ação dele é para as linhas de expressões. Ele não chega a fazer um lifting. Um dia eu estava assistindo um bate-papo do Zezé Di Camargo, cantor. Uhum. Ele falou que ele aplica para não deixar a pele dele quebrar. Uhum. Porque depois ele falou, não tem mais jeito. Então, você pode observar que ele é bem lisinho, assim, né? Então, ele sempre caprichou muito com a toxina botulínica, para deixar sempre lisinho, não deixar a pele trincar, ou, né? Ela fica marcada. Depois que marcou, meio difícil, né? Para você tirar toda a marca dela. A prevenção sempre é o melhor, né? Exatamente. Última pergunta. Até de uma certa forma, até nós já falamos a respeito disso, mas vamos, eu vou perguntar. Quando começar? Em quanto tempo, por exemplo, eu devo, depois que eu fiz uma harmonização facial, de quanto em quanto tempo eu devo retornar à clínica? Eu acho que aí também depende de procedimentos, né? Tem muito mais a ver com a necessidade. A necessidade. Né? Então, tem gente que fala assim, quando eu começar a fazer botox, né? Que é a toxina botulínica. Depende. Às vezes, uma pessoa com 25 anos, ela tem muito mais linhas de expressões do que uma pessoa que está perto dos 40, uhum. né? Então, depende da necessidade de cada um. Sim. Tem pessoas que têm uma flacidez enorme, já com 30 anos de idade. Tem pessoas que com 50, ela não tem tanta flacidez. Pessoas, por exemplo, que fazem atividade física bem pesada, que não tem muita massa. A toxina dura pouco. Exatamente, a toxina dura pouco e aí também precisa complementar com bioestimulador de colágeno. Você pode perceber que as pessoas que fazem fisiculturismo, né, elas não têm gordura facial, né, e aí fica aquela pele bem flácida. Fica, né? Fininha. Exatamente, É incrível, gente. Mas, enfim, o endereço da sua clínica. Vamos deixar para o pessoal. Ela foi para um congresso há poucos dias. Ela trouxe muitas novidades para a clínica, viu? Se eu fosse você, não perderia tempo. Fazer uma visitinha, marcar um horário e para ver as novidades que ela trouxe. Vale a pena. Tamires, eu estou agora fazendo um processo de mudança. Estou fazendo a minha nova clínica. Ai, que bom. Né, com muito esforço ela tá saindo, tá ficando pronta. É um projeto já de algum tempo aí que eu tenho em mente. Sim. E ela fica na Rua Jandaia, mas, gente, eu não memorizei ainda o número. Não tem problema. Mas você tem um número de telefone que dá pra gente deixar. Sim. E as pessoas podem entrar em contato também para saber das novidades, que tanto que ela trouxe. Porque é uma área que está crescendo muito. A tecnologia avançou muito na área da beleza. Então, entre em contato com ela e depois você fica sabendo o endereço certinho e daí você vai até ela, porque tem novidades, hein? Tem muita novidade nesse congresso. Eu trouxe muita coisa legal, muita novidade. Uma semana de congresso, não foi umas horinhas de final de semana, né? Foi uma semana, basicamente, aí de muito conhecimento, muita técnica nova, né? Muita ciência. É preciso entender também que atrás de toda a harmonização, de tudo isso, ele tem muito estudo. Verdade. Muito embasamento científico, né? Então, a gente trouxe bastante aí produtos novos agora. Tudo que nós queremos. Bastante coisa. Você quer deixar algum número de telefone? Vou deixar sim.
DDD é 44, né? 99761-5106. Instagram? Instagram tá já com o nome da clínica nova. Oi, que show, gente! Já coloquei, já adiantei um pouquinho ali. Entra lá que você já fica sabendo de tudo. Isso. É Bioclean. Bioclean. Isso. Bioclean. Ai, que nome bacana, gente. É. Clínica de Biomedicina. Ai, que bacana. Então, é só procurar. Querida, muito obrigada por ter vindo, trazer os seus conhecimentos, porque é isso que nós queremos, os conhecimentos, o que está acontecendo na área, né, da estética, principalmente na harmonização facial, que se fala tanto e às vezes não é de uma forma tão clara para que todos possam entender. Muito obrigada. Eu que agradeço o convite. Até uma próxima. Até. Eu vou para o comercial e eu volto já já, porque tem uma matéria bem bacana para vocês estarem acompanhando. Olá, homens, tudo bem com vocês? Agora eu vou passar um recado para vocês aqui da Casa Matos, mas é para vocês, homens. Acabou de chegar na Casa Matos, a casa da moda especializada em roupas masculinas. Olha só, camisas flaneladas. Camisas flaneladas, olha a marca da Villejack Jeans, a partir de R$ 99,90. É aqui na Casa Matos que vocês vão encontrar. Você vai encontrar a xadrez, você vai encontrar essa aqui matizado, preto com cinza. Olha, gente, é tudo de bom. Então você vai encontrar a xadrez, a listada, a lisa. Olha só as cores do inverno, né? Bem escura. E todas elas flaneladas. Então, a Casa Matos está preparada, esperando por vocês, homens, com camisas a partir de R$ 99,90, camisas flaneladas da marca Villejack Jeans. É uma marca maravilhosa. E a Casa Matos está preparada, esperando por vocês, porque tem muitas novidades para o inverno. Mostrei as camisas flaneladas a partir de R$ 99,90 da Villejack Jeans. Eu vou falar para vocês das jaquetas. Estas jaquetas vocês podem usar com calça sarja, alfaiataria e também a calça jeans, que fica super moderno. Olha que jaqueta linda, muito bem forrada e com pele. Lembre-se, o nosso inverno está chegando mais cedo e bem rigoroso. Esta jaqueta muito bem forrada, bem costurada, com bolsinho. Olha como ela fica linda com a camisa polo por baixo. Muito bem forrada. A manga é grossa. E lembrando vocês, com elástico na manga, para não entrar o vento, e também com regulagem. O braço mais fininho, um braço mais grossinho. Tem muitas pessoas que têm, né, o punho mais grossinho. Eu, no caso. Por isso que eu estou falando. Então, é só chegar na Casa Matos e conferir o que eu estou te falando. Aqui nós temos uma outra jaqueta com elástico no punho. É aquela que não fica toda larga depois que você começa a usar, que fica horrível, né? Então, aqui está, bonita. Eu falo que é uma jaqueta social. Esta é sem a pele, mas muito bem costurada e muito bem forrada. E todas elas com zíper. Detalhe na gola, para ficar bem fechadinho. Agora aqui, vou mostrar para vocês as jaquetas de nylon, né? As jaquetas de nylon com zíper, bem forrada também. Então, para aqueles dias não muito frios. E cores maravilhosas. É a cor que agrada todos os homens, né? Tem no marrom claro, tem no cinza escuro, tem no preto. A marca é famosa. Pierre Cardin. Olha só quantas jaquetas vocês vão encontrar por aqui. E o colarinho é um pouquinho diferente. Esse aqui é com elástico. Esse aqui tem uma gola que fica bem fechadinha também. Jaquetas de nylon aqui na Casa Matos com preço excelente para os dias mais frios. Aqueça o seu corpo, deixe bem aquecidinho, mas é claro com a Casa da Moda, com a Casa Matos. E utilize o Crédito Matos. Aqui vocês vão encontrar muitas novidades para vocês homens, viu? Lembrei de vocês. Já de volta do nosso comercial, então vamos cumprimentar a nossa convidada do dia. Tudo bem contigo, Tailine?
Tudo bem, Tamires? Eu quero agradecer pelo convite, pelo espaço. Estou muito feliz e honrada de estar aqui com você. E eu estou feliz e honrada que você veio. Eu fiz esse convite. Eu já falei para vocês que às vezes eu fico, né, procurando pessoas. Eu gosto de ver os vídeos. Então, muitas coisas me chamam a atenção. E eu faço o convite e eu... sempre falo, sou uma pessoa muito feliz, porque eu convido e as pessoas vêm. E elas gostam, né? E hoje a Thailina está aqui. Ela é gestora e diretora e franqueada da Escola Supera. Eu não sei se eu falo a Escola Supera, porque, na verdade, você vai lá para aprender. E é muito bacana isso. A Supera é para todas as idades. Eu vejo assim, é para todas as idades. Mas quando chega uma certa idade, às vezes a gente começa, né? Como é que é o nome daquela pessoa mesmo? O que aconteceu mesmo? Vamos treinar o nosso cérebro, né? Vamos dar vida, vamos dar uma mexida. Mais ou menos isso? É mais ou menos isso mesmo. A gente tem até dificuldade de denominar se é uma escola, se é um centro de treinamento, o que, que é bem ali, o que, que a gente faz. Mas a gente gosta de... até brincar falando que é a academia para o cérebro. Mas é verdade. Ali a gente coloca o cérebro em ação. Então, a metodologia, ela é encantadora mesmo, igual você disse. Ela é incrível, porque ela traz uma inovação muito diferente do que o mundo está se caminhando e se tornando, né? Hoje, cada vez mais, a tecnologia vem entrando dentro da nossa casa, facilitando, mas também tirando algumas oportunidades. Né, de usar as habilidades manuais que a gente sempre usou. E lá a gente retoma tudo isso para andar os dois juntos, tanto tecnologia quanto as habilidades manuais, as inteligências naturais que a gente tem. Então a escola está caminhando junto para colocar o cérebro em ação, até para preparar para tanta tecnologia e novidade que está vindo aí no mundo agora. E é verdade, você falou tudo. Tecnologia está avançando a cada dia e nós temos que... Não vou falar assim que nós conseguimos até acompanhar tudo, porque a gente não consegue acompanhar tudo, mas nós temos que acompanhar uma boa parte dela. Exato. Porque senão você fica para trás. E está sendo cada vez mais obrigatório você ter um raciocínio mais rápido, você ser mais ágil nas informações que vai chegando, para a gente poder absorver o melhor. Então, o chat GPT, que está aí todo mundo usando e abusando dele, ele é maravilhoso. Mas a gente precisa saber fazer as perguntas para esse chat, para que ele te dê as respostas que você precisa. E para isso você precisa usar o cérebro. E quanto mais você treina ele, você tem as infinitas possibilidades na sua mão, no seu controle. Então, estamos ali no Supera justamente para isso, para fazer você ter o controle da máquina mais poderosa que você tem no corpo, que é o cérebro. Isso é Supera. Isso é Supera. É muito bom poder falar, né, disso tudo. Falar dessa máquina poderosa, que é a nossa cabeça, né? Bom, eu até na abertura ali eu falei de idades e tudo, né? Supera hoje, está com todas as idades ou não? Sim, aqui a gente está muito feliz de dizer que a gente tem turma para todas as faixas etárias hoje. A nossa primeira turma começa com os alunos de 4 anos de idade. Ah, é? Sim, a gente tem o BPA, que é o Brincar para Aprender, que a gente entrega para as crianças justamente o que a gente vem vendo que está faltando, estrutura emocional, inteligência emocional, lidar com frustrações, saber como lidar com as próprias emoções. Então, no Brincar para Aprender, a gente entrega isso para as crianças de uma forma muito lúdica, né? Hoje a gente vê que as crianças já nascem sabendo muitas coisas. Verdade. Mas elas não sabem usar essas muitas coisas, porque elas não têm maturidade neurológica para isso. E lá a gente prepara o cérebro deles para que eles... continue evoluindo, igual todas as crianças estão, mas com saúde, né? Não, para não ter ansiedade, para depressão. Depressão. Porque muita gente acha que criança não tem o processo depressivo. Engano seu. Tem, a gente trabalha hoje com todas as faixas etárias. Então, as crianças, né, que a gente vai ali de 4 anos até 10 anos...
criança tá difícil de denominar, né? Com 10 anos tem uns que já que fala que é criança, mas tem uns que não fala que é criança mais. Verdade, verdade. As coisas mudaram muito. Mudaram. Mas aí a gente atende todos. É, o BPA, júnior, adolescentes, adultos e 60 mais. Hoje, é, a gente teve o prazer de ter a primeira aula com a nossa aluna mais experiente da escola, que tem 91 anos. Então, não tem idade para você treinar e você cuidar do seu cérebro. Então, qualquer pessoa que queira melhorar a qualidade de vida, explorar tudo que tem de melhor do cérebro, a gente consegue acolher lá e treinar isso para que fique cada vez melhor. Verdade. Essa aluna de 90 anos, eu conheço. Eu conheço, ela é de uma família maravilhosa aqui da nossa cidade de Umuarama. É, e como que ela está? Vamos falar um pouquinho dela. Você está dando aula para ela, sim. Isso. É. E como que está todo esse processo? Como que funciona lá, né? São aulas que a gente tem. Uma das ferramentas do Supera, a gente tem várias, mas uma das ferramentas, ela é justamente as dinâmicas em grupo. Uhum. Então, os nossos alunos vão até a escola e eles ficam com nós. É, as turmas são totalmente limitadas, então a gente não coloca mais de 10 pessoas na turma. Justamente é bom isso. Para poder extrair, ter aquela convivência. E conseguir dar atenção para todos, né? Exato. Então, como que está sendo o processo dela, que eu fiquei muito encantada, né? Ela é bem lúcida, ela está nesse processo de exercitar o cérebro. Então, ela chegou até nós por indicação de um neurologista muito especial, que a gente fez uma parceria muito bacana, que é o Dr. Danilo. Uhum. E ele encaminhou ela para nós, para que a gente pudesse treinar o cérebro dela. Porque agora, com 91 anos, ela está começando a ter dificuldades com a memória de trabalho, que é uma memória que a gente usa para captar as informações rápidas. Então, eu estou no ambiente, é o meu primeiro contato com determinada pessoa, para eu lembrar o nome daquela pessoa, eu lembrar o que aquela pessoa disse para mim. Então, é a memória de trabalho. E ela está tendo uma certa dificuldade com isso, né? Porque levando em consideração da idade, isso é super natural. Só que não precisa ser normal. É natural, mas não precisa ser normal. A gente consegue trabalhar para que isso não fique pior, né? Para que a pessoa perca a memória de trabalho e não consiga mais reconhecer as pessoas que entraram na vida dela recentemente. Então, foi muito bacana essa nossa primeira aula com ela. Ela conseguiu pegar super bem as ferramentas que a gente trabalha. Ela ficou muito encantada, ela falou que adorou, que amou, e a gente está muito feliz de poder contribuir assim para ela, como para outras pessoas também. A gente tem feedbacks incríveis lá na escola. A gente tem feedbacks de alunos que enfrentaram a depressão estando ali com a gente, porque é um ambiente agradável, é um ambiente lúdico, e, os alunos entram ali e eles esquecem do mundo, né? Esquecem dos problemas. Então, acaba tendo experiências de vida diferentes. A gente tem casos também de crianças com TDAH, que a mãe diminuiu consideravelmente o uso de medicamentos, porque ele teve uma melhora gigantesca nos comportamentos. Que bom. Então, a gente tem vários casos que é muito lindo de se falar, a gente fica muito orgulhoso de saber que a metodologia está transformando a vida das pessoas desse jeito. Mas Supera faz isso. Ela faz um milagre na vida das pessoas. Isso é gostoso, é importante, porque vai desde lá do pequenininho, vai até lá na nossa amiguinha de 91 anos. A melhor panqueca eu comi das mãos feita por ela, viu? Ela cozinha muitíssimo bem. A panqueca ela é deliciosa. Disse, eu fiquei curiosa para comer da comida dela. E daqui a pouco tá todo mundo falando, meu Deus, mas quem que é essa pessoa? Mas ela faz, nossa, maravilhas. A filha tem a empresa e ela faz muitos produtos para a empresa, né? Principalmente as panquecas que eu comi são deliciosas. Agora, as pessoas que frequentam o Supera, que começam no Supera, como que é o começo de tudo? Ela vai comprar o seu material? É a Supera que dá o material? Vamos falar tudo para que você fique sabendo, que você fique por dentro, para você começar já amanhã, tá bom?
Isso, Tamires. Lá na escola, a gente tem um cuidado muito grande para entender o que a pessoa precisa. Então, a gente faz isso de uma forma muito individualizada, muito particular. Sim. Então, você se interessou pelo Supera, o primeiro convite que a gente faz é para que você vá até a escola e converse com a nossa especialista, para ela poder entender um pouco das suas necessidades. Uhum. Né? Lá a gente gosta de entregar a transformação. E a gente tem que saber se a gente consegue fazer isso da maneira que a pessoa precisa. Então, a pessoa chegando lá no Supera, ela vai entender como que tá a cabeça dela, quais são os problemas que ela tem, as dificuldades que ela tem, quais são os desafios, o que é normal, o que não é e o que pode ser feito para melhorar isso. Depois disso, a gente vai verificar qual que é o melhor material que essa pessoa precisa usar. Então, materiais são individualizados, cada pessoa tem um, né? E é dentro dessas necessidades. Então, tem pessoas que precisam de X, tem pessoas que precisam de Y. Uhum. E isso a gente vai identificar nessa conversa. Depois, a pessoa adquirindo esse material para ela, ela começa a assistir as nossas aulas. E aí são aulas semanais, que ela fica lá com a gente 2 horas, consumindo todo o conteúdo, tendo todas essas dinâmicas e aplicando todas as ferramentas que a gente trabalha. E aí, semanalmente a gente se vê, a gente tem vários eventos também extracurriculares, a gente tem vários acompanhamentos também, que é fora do horário de aula. Então, cada coisa é criada individualmente para cada necessidade, para que todo mundo obtenha o bom resultado o mais rápido possível, né? É verdade. Eu sempre falo que eu acho que uma das coisas que mais incomoda as pessoas é a falha de memória, né? Você quer lembrar o nome de uma pessoa e você fica, ai, tá na ponta da língua, assim, não é? Tá aqui, mas eu não consigo lembrar. Isso é um treinamento, né? O Supera vai treinar você para você ficar com a memória bem afiadinha. Isso, Tamires, eu gosto muito de falar da memória porque são coisas que as pessoas têm dificuldade. E uma informação importante que eu queria trazer para os seus telespectadores é que tudo que você fala sobre o cérebro, qualquer habilidade cognitiva, ela é 100% treinável. Então, a visão, ela é treinada, né? A criança nasce sem ver muita coisa e aos poucos ela vai aperfeiçoando aquilo. A fala, ela é treinada. Uhum. As habilidades manuais, todas as habilidades cognitivas, elas são 100% treináveis. E a memória é uma habilidade cognitiva. Então, a gente precisa treinar ela. É igual você, um médico que se formou em alguma especialidade. O que ele vai fazer? Passar anos treinando ali na residência para depois ele entrar na ativa. Então, tudo é treinado. Um advogado treina para exercer, um professor treina para poder lecionar. E as habilidades cognitivas também. A memória, tem muitas pessoas, Tamires, que falam que tem problema de memória. Sim. Quando a gente vai lá na primeira conversa, que a gente vai entender o que a pessoa precisa, a gente percebe que muitas vezes a dificuldade delas são atenção e não memória. Falta de atenção. Falta de atenção. De não prestar Tem atenção lógica. No que está sendo feito, não prestar atenção no que está sendo falado. Então, hoje a gente está com tanta informação ao nosso redor, a gente está entupido de coisas que a gente está muito rápido, quer viver muitas coisas ao mesmo tempo, mas não consegue assimilar tudo. Não consegue assimilar tudo porque falta atenção. É. Então, muitas vezes não é memória. Tem sim os problemas de memória, não estou falando que não existe, uhum. Mas a grande maioria deles é a falta de atenção. A pessoa não fica atenta e a atenção também é uma habilidade que a gente também treina lá. A gente tem uma ferramenta específica para treinar atenção e concentração. E aí a pessoa treinando essa habilidade, automaticamente ela consegue memorizar mais as coisas. Porque ela está atenta numa conversa, ela consegue absorver o que a pessoa está falando, aí depois ela consegue reproduzir com mais facilidade. É atenção. Muitas vezes o que falta nas pessoas é atenção. Concordo. Você já ouviu falar, Tailine, que depois que aconteceu aí a nossa pandemia, o Covid, que na verdade não terminou, ele está ali, né? Mas já passou
a pandemia, que tinha que ficar em casa, ficar usando máscara e tudo mais. Muitas pessoas falam assim, ai, não lembro o nome. Ai, depois que eu passei pelo Covid, eu fiquei muito esquecida. Você já ouviu falar isso? Sim. A gente ouve todos os dias? Sim, muitas pessoas tiveram dificuldade. A gente tem um aluno que ele chegou lá no Supera falando justamente dessa dificuldade em específico. Que ele teve problemas de memória, perca de memória, depois de ter contraído ter passado o Covid. E isso acontece? Acontece. Na metodologia do Supera, lá dentro do Supera, existe uma neurocientista e ela pesquisa todos os conteúdos que vão ser aplicados na aula. Então, que interessante. Sim, tudo que é aplicado dentro da sala de aula é testado antes. Então, ela pesquisa todas essas coisas e ela fez levantamentos. Então, tem vários estudos que comprovam que sim, a pandemia, o Covid, ele gerou efeitos colaterais no nosso cérebro, afetando principalmente a memória e a criatividade. Aí a criatividade diminuiu a nossa agilidade de raciocínio, de responder rápido, de improvisar, sabe? De conversar com a pessoa assim no meio da rua, sem ter medo de errar ou de faltar as palavras. O Covid veio e impactou essas áreas do cérebro. Então aconteceu sim. Mas o que a gente pode fazer? Através dessa pesquisa que foi feita, não foi feita pelo Supera, né? Foi feito por outras instituições, mas a nossa neurocientista trouxe para dentro para a gente achar uma solução para isso. Dentro do Supera, a gente trabalha com uma ferramenta que acontece no nosso cérebro, que é a neuroplasticidade. Então, é uma habilidade que o nosso cérebro tem de fazer com que os neurônios peguem a obrigação de cuidar de uma determinada função que foi perdida. Sim. Então, a gente consegue fazer o treino do cérebro para que a responsabilidade da memória, por exemplo, da criatividade, seja transferida para outro neurônio, para que ele faça aquilo. Então, a gente faz essa transferência. Começar quase tudo de novo, mas mais ou menos isso. Começar tudo de novo. Começar tudo de novo. Exatamente. Então, a gente faz um trabalho para que o cérebro reaprenda a fazer aquilo. Porque realmente o Covid veio e deixou esse efeito colateral nas pessoas. Que triste. Muitas pessoas tiveram dificuldade com isso. Eu, por exemplo, tive. Quando eu peguei Covid, eu estava logo entrando na franquia. E aí a gente tem que fazer várias certificações para poder lecionar, para poder dar aula. Então, é tudo bem rigoroso para a gente poder atender nossos alunos com qualidade. Uhum. E eu peguei o Covid e na semana que eu fiquei isolada, porque eu não tive muitos sintomas, eu fiquei fazendo as ferramentas para poder fazer essa certificação que a gente precisa. E aí, o que eu percebi? Que o efeito colateral, ele bateu em mim. Eu fiquei em torno ali de uns 3 meses esquecendo completamente de trancar o carro. Eu ia para os lugares e eu não trancava o carro. Teve lugar que eu fui, eu deixei o carro aberto, voltei, estava tudo molhado, porque choveu, o carro estava aberto, molhou tudo. E eu fiquei 3 meses... Literalmente, sofrendo. Ela sentou no molhado. Sentei no molhado. As palavras sumiam, era o que eu mais falava. Pega aquela coisa lá pra mim, faz aquela coisa lá que precisa. Mas é uma realidade. Porque faltava as palavras. E aí eu notei que, o que eu percebi em mim? Foi rápido, eu fiquei 3 meses com essa dificuldade. Mas as pessoas que não cuidaram disso, que não fizeram nada pra melhorar, elas só foram piorando. Então, o tempo de permanência dessa falta de memória se estendeu para 1 ano, 1 ano e meio, e aí as pessoas não fazendo nada para melhorar foi piorando, então cada vez ia piorando mais, porque aquela habilidade foi perdida e ela não estava fazendo nada para recomeçar aquilo do zero. Então a gente trabalha com isso, assim, pós-pandemia foi uma das coisas que a gente mais focou, na verdade, para ajudar as pessoas com esse déficit de atenção e memória por conta do Covid. Pessoal, eu vou para o comercial e eu volto já com a Tainine, ela que é do Supera, e vamos conversar um pouquinho mais a respeito das pessoas de mais idade, a importância destas pessoas encontrar
pessoas da idade dela não supera. Além de fazer aquela aula linda, maravilhosa, mágica, que vai ajudar seu cérebro muito, ainda tem as amizades. Então, eu volto já já com ela. Abra uma poupança. Poupe, poupe a beça. São milhões em prêmios. Entre nessa festa. Promoção Poupança Premiada Sicredi. Traga sua poupança pro Sicredi e concorra a 2 milhões e meio em prêmios em dinheiro. Já de volta do nosso comercial, então, a Tailine, para quem está chegando agora, né? Está chegando aí, foi para a faculdade, já foi estudar, ou foi lanchar com a esposa e vice-versa. Nós estamos conversando com a Tailine Corales. Ela é gestora e diretora franqueada do Supera. E Supera é uma... Eu falo uma escola, né? Mas, sei. Faculdade do cérebro. Academia do cérebro. Seja o que for. Mas ela é grandiosa, poderosa e pode ajudar muito você. Como ela já falou a respeito de pessoas que passaram por Covid, que ficaram com problemas sérios de memória, o esquecimento e tudo mais... Isso aconteceu mesmo. E muitas pessoas estão passando ainda por estas dificuldades, né? Mas o gostoso em tudo isso, eu vou falar porque quando eu fui no Supera, eu percebi que as pessoas ali, elas iam estudar, né? Ia cuidar do seu cérebro, que eu falo isso, que vai, ali você vai cuidar do seu cérebro. Você faz amizades. São pessoas mais velhas, mais novas, e trocando ideias, trocando experiência de vida e falando sobre o Supera. Então, não tem coisa melhor que isso. Muitas pessoas se fecham. Não, nem amizade tem mais depois do Covid. O Covid veio e estagnou muitas situações. Muitas pessoas não saem mais de casa, perderam a vontade de sair de casa, entraram no processo depressivo. E Supera veio para superar, né? Para que a sua vida tenha sentido. Vamos falar um pouquinho a respeito disso também? Supera também a amizade. Nossa, é muito amizade, né? Ali a gente chama a família Supera. A gente, o nome tem... já fala, você vai superar tudo ali. Tem esse chamado carinhoso para os nossos alunos, para os nossos colaboradores, porque ali a gente realmente faz uma família. Como você disse, o Covid ele veio e desaprendemos muita coisa. É verdade. Principalmente a conviver socialmente com as outras pessoas, né? E isso fez com que a gente precisasse encontrar um novo meio, um novo caminho para poder se atualizar de informações. Ficou tudo muito virtual. Quantas fake news a gente recebeu? E a gente teve esses dias um feedback muito interessante de um aluno. Foi muito legal ouvir isso dele, porque ele veio até nós por conta do Covid, que estava afetando na memória. Ele não lembrava o nome das pessoas mais, não lembrava o nome das coisas que ele precisava comprar ou encontrar na rua, e ele foi até nós. E esses dias atrás, já faz um ano que ele está com a gente, ele foi dar um feedback para nós e falar que ele não queria nunca sair do Supera. Aí nós vamos perguntar por quê, ficamos super curiosas, e ele falou, porque aqui eu me atualizo. Aqui vocês trazem conteúdos verdadeiros, não tem fake news aqui. Aqui vocês sabem trazer coisas pra gente refletir, pra gente pensar. E através desses conteúdos eu começo a buscar coisas novas. Aí ele trouxe várias informações legais pra nós. Ele falou que o animal que mais mata no mundo é o mosquito. Ele falou que a palavra mais falada no mundo é coisa. E tudo isso dos assuntos que a gente aborda nas aulas. Então, para as pessoas entenderem, nas aulas, a gente sempre tem temas para ser falado. Então, todo mês, a nossa neurocientista pega um tema interessante e cria todo um roteiro. Então, tem uma equipe que cria um roteiro, tudo embasado nas pesquisas, para trazer para os nossos alunos. E aí a gente divide as semanas do mês em subtemas desse tema central.
E a gente trouxe temas, por exemplo, explicando os funcionamentos do cérebro. A gente traz temas falando por que que o cérebro mente, como que o cérebro aprende. A gente traz temas falando e comparando o nosso comportamento com o dos animais. E isso faz com que os idosos, Tamires, aprendam coisas novas. E essas coisas novas fazem com que eles saiam daquela situação de se esconder, de se reprimir, de se guardar em casa por não saber conversar, por não saber o que falar, por não saber como começar uma conversa com alguém. Então, todos esses temas faz com que eles reativem uma esperança de conversar com as pessoas. E isso fez a gente entender esse feedback, como as pessoas muitas vezes ficam depressivas por não saberem o que precisa ser feito. Elas precisam de uma ajuda para saber o que precisa ser feito. E lá a gente ajuda elas. Supera veio para ajudar você a superar tudo isso. Exatamente. Então a gente faz com que as pessoas reativem o ânimo de viver, busquem novas esperanças, encontrem novos sonhos, novas coisas diferentes que elas podem fazer na vida delas, né? Porque quantas pessoas depois da aposentadoria acabam perdendo sentido? Não sei mais o que que faço, não sei, e agora minha vida vai para onde? Passou a vida fica estagnada. Tantos anos fazendo a mesma coisa, o que que eu faço agora? E lá a gente traz de volta isso. Olha, você pode fazer isso, você pode ser isso, você pode se transformar nisso. E aí eles vão reativando esse espírito jovial. E isso faz com que eles driblem a depressão, ativem toda a memória, né? Convivam melhor com as pessoas, façam mais amizades e tenham uma melhor qualidade de vida. Ai, mas com certeza tem qualidade de vida, que vale muito a pena. Agora, as crianças, no caso, estudo de manhã, pode fazer supera à tarde. Supera tem de manhã, tem à tarde, tem noite. Quando eu fiz à noite. Então, vai visitar a gente, é facinho de encontrar, tem telefone no Instagram, @superumoarama. Todo mundo tem Instagram hoje em dia. Verdade. Manda um WhatsApp para nós, agenda uma visita, conversa com a nossa especialista, entende melhor o que que você precisa e como nós podemos te ajudar. E melhora a qualidade de vida. Hoje só sofre quem quer. Tem Concordo. Ferramenta para tudo. A gente tem infinitas possibilidades de resolver nosso problema. Se você está sofrendo, é porque você está escolhendo sofrer. Então, se você decidiu não sofrer mais, busque ferramentas que vão te ajudar nisso. Nós estamos lá para fazer isso. Isso, gente. Aproveita. Muito obrigada por ter vindo. Obrigada. Amei te conhecer. Eu também. E vão conhecer Supera. Vale a pena, gente. Que Deus te abençoe. Amém, Tamires. Muito sucesso obrigada. Sempre. A menina de sucesso. E o programa da Tamires chegou ao final mais uma vez. Obrigada pelo carinho, pela atenção de vocês. Eu volto a qualquer momento com muito mais novidades para vocês, porque vocês merecem ficar bem informados. Até uma próxima. Tchau, tchau.